Charles. E bom, gente, nesse vídeo, como vocês estão vendo, né? É a make para o Dia dos Namorados. E bom, gente, eu já deixei um lado preparado. Então eu comecei. Eu esqueci de gravar, mas eu fiz do côncavo até o cantinho externo com uma sombra marrom clarinha, tá? Isso meio bem. E passei corretivo para fixar mais a sombra que eu vou passar, sabe? Ela é mais iluminada, então eu passei corretivo do cantinho da lágrima, né? Quer dizer, do cantinho interno até a metade do olho e esfumei com o dedo, né? Uma esfumadinha legal. E agora eu vou pegar a sombra champanhe da minha paletinha da Ruby Rose. E eu vou passar. Eu vou dar umas leves batidinhas e depois eu espalho bem, tá? Porque ela é um marronzinho mais bem suave, sabe? Não chega a ser um marrom, marrom. Mas é um marronzinho muito delicado e eu achei assim. Todo mundo usa muito rosa e tal, né? E eu também, pra deixar mais legal, né? Essa make, eu peguei a cor. Ela é um pouco meia cobre, sabe? E como essa paleta tem bastante brilho, as sombras, né? Então eu peguei bem por cima assim e passei em cima da sombra champanhe da outra paleta. Gente, fica lindo, sério. Fica muito lindo você fazer essa mistura de um tom mais opaco, sabe? Com leves levezas de brilho, leves levezas. E bom, gente, é assim. E eu tava falando, né? Todo mundo usa sempre aquele rosa. E então eu quis mudar um pouco. E aí, no cantinho da lágrima, você passa Ih, gente, fugiu da cabeça. Uma sombra branca, tá? Pra não ficar tão pá assim, sabe? Mas fica muito lindo. E eu usei lápis da Avon. Eu acho ele muito gostosinho pra passar assim. E ele é bem cremosinho também. Eu gosto muito dele. E eu faço uma linha no meus cílios superiores. E depois eu venho com o pincel chanfrado. E bom, aí eu tô cantando, né? Igual doida. Eu tava escutando música da Ariana, gente. E voltando, bom, eu peguei e esfumei bastante assim com o pincel chanfradinho. Eu não fiz aquele olhinho de gato, delineado de gatinho, porque pra ficar mais, sabe, suave e tal. Pra quem quer uma make mais suave, né, gente? Porque, poxa, você tá lá, Dia dos Namorados, essa make combina com vários looks. Ela é bem, sabe, natural, assim. Eu gosto muito dela também. Eu gostei bastante de fazer ela. E depois eu faço, se vocês quiserem, eu faço um tutorial bem certinho, assim, dela, sabe? Só mais um tutorial meio rapidinho aqui. E com a sombra que eu esfumei côncavo, eu faço debaixo dos cílios. E eu cantando de novo, né, gente? Repara. Sou dancinha. E eu passei ele nos cílios inferiores. Agora eu vou pegar o meu corretivo, como ele é batonzinho assim, gente, ele é mais. Eu esqueci a palavra, mas enfim. Eu passei ele pra dar aquela iluminadinha no olhar, sabe? Sabe, né? Não sabe. Bom, gente, é porque assim, eu não tenho lápis branco, então vai com corretivo. Se você não tem lápis branco, corretivo, tá, amiga? Aí eu dei só aquela levinha arrumada, né? E agora eu vou vir com os cílios, né, gente? Por quê? Porque a gente não pode deixar os cílios de fora. A gente tem que passar essa máscara pra ficar mais da hora. E sim, gente, passa, passa, sabe? Passa bastante mesmo. Vai da raizinha até o fim. E depois espera secar, passa uma camadinha se você quer uns cílios mais grandão, tipo o efeito cílios postiços. Então agora a gente vai fazer a pele, né?
gente, se você tem um cabelo assim igual o meu, que é todo enroladinho e tal, é uma super dica pro Dia dos Namorados e bem fácil de fazer, sabe? Você lava o seu cabelo, você passa um creme, agora que eu tô passando um creminho, eu deixo na descrição aí o nome dele pra você, pra vocês. E, bom, gente, eu vou separar, vou dividir o cabelo assim, de ladinho, sabe? E eu vou passar bastante creme, porque meu cabelo é uma delícia, gente. É tão fofinho. E aí eu divido ele e vou passando creme, né? Passa bastante creme. Passar bastante creme, gente. Não passar muito creme também, porque senão depois o cabelo não tem aquela, toda aquela leveza, né? Depois de muito creme, gente, eu vim com 2 grampos, prendi ele de lateralzinho assim, que eu acho muito um penteado muito bonitinho, coloquei uma brasilinha e está pronto. É, espero que vocês tenham gostado. E os looks, gente, eu deixei 6 looks aí no finalzinho pra vocês verem. E se você gostou, comenta, curte, compartilha com suas amigas que têm namorado. E vai ser feliz, amiga. Se divirta nesse grande dia, ok? Beijos, até a próxima!